Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Meus amores, hoje eu vou estar fazendo uma cebola recheada, tá? Então, meus amores, eu vou estar usando aqui uma cebola grande. Você vai precisar de uma cebola grande. E você vai cortar ela, ó, em três partes, tá? Você vai pegar aqui, ó. Tirar aqui essa parte. Aqui. Meus amores, aqui tá minha cebola, tá? Tirei todos os, ó, soltei, né? Agora o que eu vou fazer, meus amores, aqui nessa panelinha, eu vou colocar aqui, ó, alguns cubinhos de bacon frito. Deixei fritar bem. E também vou colocar aqui, meus amores, ó, coentro. Coentro sem cebolinha, viu? Hoje teve o coentro, mas não teve a cebolinha. Ao meu ponto tava em falta, não tinha cebolinha. E aqui, meus amores, três colheres de requeijão. Você mistura toda essa lindeza da natureza aqui, meus amores. E vai fazer um papá delicioso. E vai colocar também, meus amores, queijo. Queijo mussarela, você vai colocar aqui, ó. Uma quantidade boa, tá? Vamos supor aí uma xícara, né? Aqui, ó. De mussarela. E vai misturar toda essa delícia aqui, ó. E outra coisa, meus amores, temperinho a gosto, tá? Quiser colocar um temperinho aqui, você pode pôr. Eu não vou colocar, meus amores, porque aqui no meu ovo, aqui, ó, tem dois ovos aqui pra empanar essa cebola. E eu já coloquei uns temperinhos. Então, aqui eu não vou colocar. A gente faz toda essa mistura bem. Olha que lindeza da natureza, meus amores. Esse é o papão. Fácil de fazer, rapidinho você faz. Pro jantar, pro almoço. Muito bom. Então, misturadinho, o que a gente vai fazer agora, meus amores? Eu vou pegar uma colher. E vou... Aqui, meus amores, eu vou rechear, né? Coloco ela aqui na palma da minha mão. E vou, ó... rechear aqui essa lindeza da natureza. Olha só. Que delícia de papazinho. O meu nenenzinho tá aqui. Vou passar pra cá, pra outra mão. E vou, ó. Tá bem. E meu neném tá me empurrando aqui. Tá me chamando de mão. Olha só, eu vou colocar aqui, meus amores, toda essa lindeza da natureza. Olha só, que delícia. Vou pegar outra cebola. Essa aqui, ó, é umas rodelas gigantes. Então... aqui, ó, pouquinho, né? Acho que eu já vou conseguir só fazer umas três rodelinhas. Manoeli! E agora, meus amores, eu vou fazer o quê? Vou dar uma viradinha aqui, ó. Tá dando uma arrumadinha aqui. Bem recheado. Volto pra cá novamente. Olha que lindeza da natureza. Porque é o lado da tampa, né? Mas não tem problema. Então, meus amores, esse recheio aqui deu 4, tá? Deu 4 cebolas recheadas. Se vocês quiserem fazer uma quantidade maior, fique à vontade. Vocês podem estar fazendo. Pode fazer a quantidade maior, meus amores, que é muito bom. Vocês não vão se arrepender. Olha só, vou colocar aqui. E eu vou fazer o que agora, meus amores? Eu vou levar toda essa lindeza aqui pro freezer.
Vou levar pro freezer, meus amores, por meia hora. E daqui a pouco eu volto, meus amores, porque eu vou empanar, tá bom? Até daqui a pouco. Meus amores, voltando aqui. Agora, meus amores, eu vou fazer o quê? Eu vou empanar aqui, ó. Deixei ficar meia hora na geladeira. Eu vou passar aqui, ó, na farinha de trigo. Vou passar toda essa delícia aqui, ó. Depois, meus amores, que eu tirar daqui, eu vou levar aqui pro ovo. Tá? Depois do ovo, meus amores, eu vou trazer aqui pra farinha de rosca. Tá vendo? Que lindeza da natureza. E agora, meus amores, eu levo de volta de novo pro ovo. Passo novamente aqui. E agora volto pra farinha de rosca. Eu faço todo esse processo, meus amores, para não correr o risco dela abrir quando estiver fritando. Então, só bem, dá uma tocadinha. E é isso aqui, meus amores, esse é o processo, tá? Eu vou dar uma empanadinha naquelas ali para não o vídeo não ficar muito longo, tá? E já volto. Meus amores, voltando aqui, o meu óleo já tá aqui, ó, aquecendo, tá? Meus amores, o óleo não pode estar muito quente, tá? Então, o que acontece? Eu empanei, agora eu vou pôr aqui, ó, fritar. Fritar aqui toda essa delícia. Olha só, meus amores. E é isso aqui, meus amores. Vou fritar toda essa delícia. Tá? Olha só. O óleo não pode estar muito quente, meus amores, senão pode correr o risco de abrir, sabe? Então, meu fogo tá no médio aqui. Então é isso, meus amores. Vou deixar dar uma fritadinha aqui. E daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês toda essa delícia aqui. Toda bem fritinha pra nós comer. Meus amores, olha só. Dando uma viradinha aqui. Olha, meus amores, que lindeza da natureza. Olha só. Que papá gostoso, meus amores. Cebola recheada. Passa aí na casa de vocês, meus amores. Que a família agradece, tá bom? E é isso aí, meus amores. Se vocês gostou, vocês deixam o seu like assim, um dedão assim, ó. Grandão lá, tá bom? Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Compartilha com os amigos, os vizinhos, os tios, as tias. Tá bom? E sai compartilhando aí nas suas redes sociais, Facebook, Instagram, WhatsApp. Enfim, tá bom? Que eu agradeço muito, meus amores. E olha só, tá dando aqui a última fritadinha. Eu já vou tirar, tá bom? E eu volto mostrando pra vocês aí tudo bem sequinho, bem delicioso pra gente passar. Meus amores, tô tirando toda essa lindeza aqui, ó, fritinho, ó, que delícia. Meus amores, passo aí na casa de vocês, a família agradece, porque esse trem é muito bom. Pensa numa... Como é que fala? Pensa numa cebola recheada deliciosa, meus amores. É essa daqui. Olha só a lindeza da natureza, meus amores. Ó. Então, meus amores, faça aí na casa de vocês, tá bom? Que a família agradece, meus amores. Eu vou cortar aqui pra vocês verem a delícia que é. E isso é bom demais. Com arrozinho quente, meus amores. Um arrozinho quente.
É tudo de bom. Olha que delícia, meus amores. Fala sério, olha. Olha só. Ó o queijinho, ó. Então, meus amores, faça aí na casa de vocês. Olha que delícia, que tudo. Faça aí, meus amores, que a família agradece, tá bom? Se você gostou, meus amores, não esqueça. Deixa lá o seu joinha, tá bom? Se inscreva no canal quem não é inscrito, meus amores. E é isso aí, meus amores. Até o próximo vídeo, tá bom?